Olá, boa tarde. Começando mais uma edição do Radar. Mais uma, não. Uma edição especial. E o programa de hoje tem um programa que já tem mais de 20 anos, vamos falar assim, do Radar, né? Tenho o prazer de apresentar essa banda que comemora 30 anos de existência. Então o Radar ali acompanhou já, os caras já estavam na luta, mas o Radar sempre acompanhou os Replicantes. Então hoje o programa dedicado a eles, especial com... Já vamos de som com Replicantes então. Bora lá, pouca conversa. Beleza, então, irmãos Rains, Cláudio, Geron, Kleber e Júlia. Grande Julinha. Tudo bom? Tudo beleza. Pô, falar com esses guris aqui, tipo, 30 anos fazendo, mandando ver nesse som, cara. Tipo... 30 anos. 30 anos que a gente teve aqui nesse estúdio aqui, gravando o princípio do nada. Pô, e a gente vai passar algumas imagens, a gente tem algumas imagens históricas muito antigas de vocês. Realmente essa caminhada, tipo, a TVE teve o Pra Começo Conversa, teve... Qual é o outro programa? O Kizumba, né? Que mais teve o... Parada 30, e, tipo... E a galera sempre teve fazendo som aqui, porque isso é bacana estar com vocês. Eu tava falando antes também, que a gente teve uma matéria que a gente fez dos 20 anos do Replicantes. Tava lá fazendo com vocês e tal. E, tipo, dos 20 anos pra cá, dos 30 anos pra cá, cara, como é que é fazer som, cara? Fazer punk rock, cara, aqui no Rio Grande do Sul, cara? Olha, se não fosse bom, a gente não continuava fazendo, né, cara? É legal, é... É o que a gente, como a gente, nós todos sempre tivemos outras atividades, né, cara? A gente continua fazendo isso aí como diversão, né, como hobby, cara. E é bom, é ótimo. Estamos sempre tocando aí, né? E, mas continua sempre sendo uma questão também, não só de hobby, do lance da música, mas também de resistência, botar umas ideias... Ah, sim, claro. Pra galera pensar e pongar também, né, cara? É, isso aí. Sempre também isso... Pontou a banda, assim, né, de não se dizer muita bobagem, né, cara?
pelo menos dá tentar botar uma real na cabeça da gurizada aí, né? E que tá precisando, né, cara? Tá precisando, porque bah, cada vez a gente é mais inundado por bobagens, né? E coisa ruim na mídia, né? E, cada então... vez a gente lê menos, né? Cada vez a gente vê... joga mais videogame e lê menos livros. Olha, e tem, dependendo do videogame que tu joga, às vezes tu tem mais argumento, mais construção, que às vezes muita coisa tu vê na própria TV, assim, também, né, cara? Exatamente, então... esse é um problema também, eu acho, que a gente tem muita informação e a gente não nem lê essa informação que a gente acessa, né? Assim, acho que... É engraçado isso, como a gente não precisa mais guardar as coisas porque é só botar no Google que tu acha, né? Tu não precisa saber porque se tu precisar saber, tu vai lá e busca. Assim, acho que O problema é não faltar luz, né? Léo, tem as baterias agora, essa coisa toda. Cara, Júlia, pra ti, cara, pô, uma banda com 30 anos, tu tem quantos de idade? Vou fazer 32. Pô... Porque o aniversário oficial do Suplicante é em maio, né? Eu faço 32 em março, eu sou um pouquinho... Eu sou 2 anos e um pouquinho mais. Mais velha que o replay. Que o show, porque o primeiro show, né? Que a gente comemora a partir da data do primeiro... Foi o primeiro show. Então, eu sou 2 meses. 2? É. E foi aonde esse primeiro show? Foi no Ocidente. Ah, tem uma ligação, viu? Tem ligação com a menina, de alguma forma. Sim, eu acho que nesse show que tu estavas, né? É, dizem que eu tava lá dormindo em duas cadeiras, né? Então tá aí, essa é a clássica história, tipo, não, acompanha Replicantes há 30 anos. Sim, eu acompanho, sim, isso é verdade, sempre foi minha banda favorita, eu tô muito feliz por esse show que a gente vai fazer na segunda-feira na Opinião, que vai ter, né, a participação de todas as formações, porque eu vou poder ver um show dos Replicantes de novo, em alguns momentos, depois de 8 anos, né? Já vai fazer 8 anos que eu tô na banda e é minha banda preferida, eu sinto falta de estar no público. Então, com certeza, eu vou pro meio do povo para ver o Gervásio, a Lully e o Wander cantando. Daqui a pouco também o Gervásio e a Lully fazem participação aqui no Radar também. E para recordar, a gente usa alguns clipes também com o Wander, que não vai estar aqui hoje. Mas, como eu falei, o importante é a música, então chega de papo, mais som. Bora lá. Não tem refrão, nem verso forte, tenha muito punk rock pra tocar em sua norte. Se falo muito, me odeio. Se fico quieta, é tortura. Gasto todo o meu dinheiro, ando sempre dura. Em casa eu me deprimo, na rua eu me aborreço. É muito fácil fumar e beber, difícil é fazer acontecer. Não tem refrão, nem estribilho, é tudo ressaca, tudo sem brilho. Não tem refrão, nem verso forte, nem é muito punk rock, eu tô perto de sua norte. Falo muito, me odeio. Se fico quieta é tortura. Gasto todo o meu dinheiro, ando sempre dura. Em casa eu me deprimo, na rua eu me aborreço. É muito fácil fumar e beber, difícil é fazer acontecer. Não tem refrão, nem estribilho, é tudo ressaca, tudo sem brilho. Não tem refrão, nem verso forte, nem é muito punk rock, mas a parte sua norte. Tudo ressaca, ou tudo sem brilho. Não tem refrão, nem
universo pode ter muito punk rock pra tocar. Pois bem, agora vamos direto aos anos 80, com um clipe lá do nosso acervo, nosso baú aqui do arquivo do Radar. Roda aí, Nicotina. É velho.